Meu nome é Robertson de Almeida. Eu sou aqui de Los Cedrales, Alto Paraná. Eu sou filho de Dom João Emanuel de Almeida, dueño de Fazenda Almeida. Nós já estamos em Paraguai, esse ano isso 50 anos. Meu avô chegou em Paraguai em 74 e meu papá vindo já tinha 10 anos nessa época, né? E vindo solo com uma maletita, né? E hoje estamos aqui, trabalhamos muito, com muito trabalho, papai e avô trabalhando muito e estamos por aqui, firme e forte. Meu papá sempre estava junto com o avô, né? Como ele já falou uma vez. E meu lado, quando eu tinha por los 15, 16 anos, nós tínhamos máquina que era prestadora de serviço para a carregadora e que prestava serviço para a região. Papá me deu uma Toyota Bandeirantes, né? E eu era assistente dessa máquina. Então, num rádio de 50 km cá, eu dava assistência para essa máquina, prestando serviço para dos vecinos aí, né? Pero toda minha infância, todo meu tempo, eu sempre estive pela chácara. Sempre me criei no campo, sempre trabalhei com máquina. Mira, hoje se vos mirar o que temos hoje em tecnologia, aquela época que eu tinha 12, 13 anos, os tratores todos sem gavina, não tinha nada, plantadeirita chiquita, não tinha tecnologia de nada, né? Nunca imaginava que hoje ia ligar onde estamos hoje, né? Nessa potência que hoje que temos, né? Venimos crescendo junto com esse segmento, né? E sempre o papá foi uma pessoa muito aberta para isso. O papá sempre foi uma pessoa que pensa para o futuro. O papá sempre me deu muita liberdade para enfrentar esse tema de tecnologia, esse tema de abrir, mas sempre buscando resultado, né? Pode ser que me deixava montar um piloto, mas eu queria saber o que era o resultado que esse piloto ia me trazer, né? Então, por isso hoje ligamos onde estamos, por essa dedicação e todo esse tema, né? Que nós invertimos nisso, né? E nessa época que tinha essa idade, então nós ia por toda parte, né? Essa parte de Irala, que está hacia abaixo cá, hacia Pirapitã, hacia Santa Rosa, Cedrales. Nós já tinha 16 anos, não tinha nem habilitação todavia. Então você cargava a minha Toyota e 400 litros de diesel em cima e carro de ferramenta. É uma engraxadeira e, ó, com isso eu tive uma linda experiência de administração também. Ao passar do tempo, eu terminei o colegial em Cedrales e, numa época, eu estudava sempre à noite, ele seria a secundária, né? De octavo acima, eu estudava à noite. Então, eu venia do colégio às 10, às 6 me ia à máquina, nós fazíamos 18 horas por dia com a máquina. Então, eu trabalhava do meio-dia às 4 da tarde com a pala. E o operador descansava e trabalhava depois da meia-noite. Então, nós sempre estava nesse rubro, né? Terminei meu colégio e tive uma oportunidade de ir me estudar em Foz, colégio agrícola. E eu tinha um amigo que estudou aí e me comentou desse colégio, porque eu não queria ser agronomia, porque naquela época, essa época que eu tinha 18 anos, não tinha as faculdades que hoje temos aqui tão cerca. Em Ciudad del Este, não existia essas faculdades. Hoje eu estudava em Nacional, ou estudava em Nossa Senhora de la Asunción, creio que ela aí. Então você quedava meio lejos para irme, né? Então você me tuve a opção e me fui estudar em Foz, colégio agrícola.
Esse foi no ano 2006. Então, eu estudei aí um ano e meio, volvi a casa e aí esse tema de trabalho de máquina se terminou essa época. E comecei a trabalhar em casa daí outra vez. Então, aí nós tivemos uma divisão de trabalho, né? Então, eu me quedei na parte técnica, cuidando toda a parte de siembra, pulverização, toda essa parte de campo, e papá ficou na parte financeira, né? Que está até hoje. Então, se papá acertou na parte de pago, toda essa parte é com ele, e eu cuido da parte de siembra, as decisões de campo e tal. Então, assim, mais ou menos, foi construído lá isso aí, né? Cara, estudar é complicado, né? Por nós outros, quando estava por lockdown, já tinha parado esse tempo, né? Porque não me gostava muito na escola. É, imagina-te, você aí a full trabalhando em cima de um trator, em cima de uma máquina, dá gosto trabalhar, né? E aí parar para ir para a escola. Não, pero papai me forçou um pouco, né? E me hizo terminar o colégio e terminar e fazer o colégio agrícola, né, em Foz, né? Essa foi a ideia. Minha sorte foi essa, né, que ele hizo, né? Quando eu tinha 11, 12, 13 anos, sempre eu estava a campo com o papai, né? Sempre sembrando, porque nós sembramos soja desde, não sei, 90, 89. E meu avô sempre também estava a campo. Então, se você tem uma boa, igual eu tenho uma boa relação com o papai, igual era com meu avô, dava gosto eu vir ao campo. É muito diferente do que é hoje, né? De eu ver o que, quando estava meu avô, que meu avô era ele encargado de levar o almoço ao campo. Então, eu tinha pena de las cocineiras. Las 10h40, 11h, já estava aí almoço e levar a campo. E o avô sempre temprano. Então, sempre estava junto. Então, você entra nesse ambiente de trabalho, cresce nisso. Está por tu sangue. Então, ele início, você nem se dá conta que está com isso. Porque você está vivendo isso. Não sabe se é outra coisa. E assim que começa, né? Eu tenho meus filhos mesmo que estudam, por essa hora eles ligam. Então, se eles vêm no campo, hoje já estão já andando por máquina, cosechando, já estão se adaptando, estão sempre por lá oficina, e assim é o início, né? Para conseguir trabalhar bem. Né? Papá também teve moto no passado, né? E depois, quando eu era mais jovem, quando eu tinha 18 anos por aí, eu sempre me gostou da carreira. Corri na época, tal, tá, velocross, e depois, essa parte você não consegue coincidir tanto esse tema de carreira, porque tem que trabalhar também, né? E carreira é um pouco complicado, se você chega a cair, ao outro dia tem que trabalhar, né? Pero a paixão sempre foi assim, sempre tivemos motos, e depois de um tempo, papá, nós compramos a primeira moto essa que tínhamos para viagem. E eu comprei, eu queria comprar a minha, mas minha senhora às vezes quedava, não queria que eu comprasse uma moto tão grande igual papá tinha comprado para nós viajar. Então, usamos uma estratégia, papá me regalou a moto. Me regalou a moto e aí passou daí. Passou
Hoje, nós já estamos ligando aos 40 e pico quilômetros de viagem, em pouco tempo. Viajamos praticamente todo o ranho. Nós vamos hacia Bariloche, hacia Salta, por toda parte. Já estamos na Ruta 40, já estamos no Brasil para toda parte. E meus filhos que vêm crescendo hoje, os dois já têm moto. E só que eles hoje estão nas motos de enduro. Então, a ideia que é começar desde chiquitito e fazemos trilha, estamos ao monte. Eu uso minha moto para a chacra, a ser campo, né? Porque é muito mais fácil hoje agarrar e andar por campo de moto, mais prático, né? E já ter como um esporte também, né? Que dá muito mais vida, né? Nós sempre fomos bem tranquilos, né, nesse segmento, né? Nunca tivemos assim problema, algo assim parecido, né? Quando eu estava por me formar em colégio agrícola, eu tive um acidente muito complicado, quase morri nesse acidente, né? Tive uma fractura forte em minha perna, me quedei 11 dias internado, né? Foi algo que passou. Depois, a vida vai mudando, né? Vai tendo o ciclo. Estamos trabalhando bem hoje e nós não temos um momento feliz, todos são os momentos, né? Hoje temos a família está crescendo, fui padre agora há 10 dias, estou entrando no mundo rosa agora. Meus amigos falam mundo rosa. Eu tenho dois varões e aí agora tive a nena, né? Então agora você vai mudar toda hora, né, minha vida, né? Isso já estou consciente disso, que vai passar, né? Então estamos vivendo uma vida diferente agora, né? Se tenho que te falar algo, eu não vou pensar duas vezes ou te dar uma volta para te falar, sabe? Sou uma pessoa bem direta. Se eu tenho que resolver um problema, hoje não é amanhã. Então, eu tento ser o mais transparente possível e amigável e transmitir a informação. Tentar ser uma pessoa, assim, eu sou uma pessoa que se um amigo, alguém necessita de uma informação, necessita de ajuda, eu estou sempre disposto a ajudar. Assim, não tenho esse problema de passar informação ou que, se eu te abro, quero ganhar plata. Não tenho esse problema. Então, assim, eu sou uma pessoa que sempre fui muito amigo de todos, tenho amizade por toda parte. Todos são meus amigos, não tenho inimigo em nenhuma parte. Creio que assim é a vida, vou conseguir viver bem. Em todo lugar que você chegue, tenhas um amigo, né? Essa é a ideia, né? Então, assim, creio que essas são as... Creio que nós estamos bem e essa é a qualidade, né? Caça é dentro do campo. Quando eu abro minha porta, já estou trabalhando, né? Já estamos no trabalho. Então, nós despertamos às 6 da manhã, porque meus filhos também se vão à escola, né? Então, sai a essa hora, né? Salga a campo, toma um mate tranquilo, tá? Vamos caminhar por campo, ver como está lá as culturas, como está saindo, se está tudo bem. Tudo é fácil no campo. Agora estamos na fase da colheita e sembra. Então, eu sempre trabalho com uma máquina. Então, agora eu estou na parte de colheita agora, por esses tempos agora, né? Então, você vai, às vezes, delas 9 às 10, 11 da noite, não para, né? E, mira, hoje mesmo, nós só estamos sembrando. Então, o trabalho hoje é monitorar a sembra, estar vendo como está, se está sembrando bem, se está tendo algum problema, resolvendo um problema todos os dias, né? Essa é a vida de campo, né? Dá gosto assim, né?
creio que meus filhos teriam que, assim, se eles fossem igual a nós, como eu e papá, cada eu e papá sempre julgamos que um não pega e outro segura, né? Então, às vezes, meus filhos, creio que se for uma pessoa igual a nós, que trabalhamos, temos responsabilidades e conseguimos resolver os problemas, esse seria o mais lindo, né? Hoje, eu falo assim, sinceramente, a maior preocupação que eu tenho hoje é trabalhar tanto e no futuro eu vou não ter um sucessor. Esse creio que é a maior preocupação que todos os agricultores têm hoje no mundo. Não vou falar de Paraguai, porque de que vale a dedicação que teve meu avô, meu papá, eu, e eu não tenho um reemplaçante depois. Esse seria hoje a maior preocupação que eu, persona, tenho. Imagina se, ao futuro, com todo esse império que temos, meu filho quer ser médico, ou quer ser contador, não sei o que, pode ser. Não estou falando mal da profissão, não é isso? Mas como se queda tudo isso? Eu creio que essa é a preocupação de todos os padres que são agricultores. Essa é a minha. Então, a ideia é hoje sempre viver no campo, viver do campo e estar no campo, né? Constantemente, para que tenha um segmento no futuro, né? Papá, para mim, hoje é um espelho, né? É algo que nós temos que... Eu, em meu caso, se eu conseguir foi 50% do que papá foi, até hoje, está sendo até hoje, para mim, eu estou no lucro 100%. Hoje, se temos o que temos, é por ele. Então, eu creio que é um bom exemplo, né? Como padre, como família, companheiro. Papá, se às vezes você nos encontra por aí, você vai pensar que papá é minha irmã, de tanto que nós nos damos bem. Estamos todos os dias juntos, convivemos juntos. Vou poder ver que muitos não têm essa liberdade ou a forma de trabalhar como eu tenho com meu papá. Muitos filhos, quando trabalham com seus padres, têm muitos problemas, se distanciam, o campo que está trabalhando junto se parte, porque não se dão. Com meu papá somos quase irmãos, né? Trabalhamos juntos. Mira, eu nasci aqui, trabalho com ele, e sabemos separar o que é trabalho e o que é amizade. Isso é uma coisa bem clara. Pode ser que você venha um dia por la oficina ou por campo, estamos nos quase a moquete, né? Mas se você vai à casa hoje à noite, se te vas aí, já vai estar tomando cerveja ouvindo com ele. E não falamos de trabalho. Quando nós saímos de moto, proibido falar de trabalho. Proibido. Só falamos de moto. Então, esse... Assim vivimos muito bem, né? O agricultor hoje é muito crucificado, muito golpeado por muitas entidades e por la ciudad. Uma, porque não conhece. Eu sei que às vezes tem agricultores que também forçam um pouco, né? Às vezes não calcula, toda ação tem uma reação. O agricultor às vezes que não calcula isso aí, às vezes se choca às vezes com isso. Mas nós outros que tentamos ser o possível para ser o melhor, quem critica o campo não vê que come no outro dia. Igual vos mesmo habla. Se hoje vos come e bebe, é porque é um produtor. Isso. Nós tentamos ser o mais transparente possível ao mundo. Tentamos representar a nosso país o mais possível. Para quê?
para que o mundo veja nós como estamos fazendo as coisas bem, sembrando bem, com tecnologia. Não tiramos basura, não tiramos insecticida, fungicida, o que seja, ao campo, de qualquer maneira. Ou ligar onde estamos não foi fácil. Mirar o passado, quantas coisas difíceis nos passou. Sequia, preço de soja, preço desse, preço daquele. Quantas oportunidades de negócio perdimos, né? Que tuvimos, que perdimos por parte de clima ou na inversão que hicimos que não estava bem hecha. Pero nós estamos dependendo do clima. Hoje, meu sembrador está cá trabalhando, o custo por hectare já está nos $340. Pero eu dependo do clima. Se não chove dentro de 25 dias, tchau. Então, não é fácil para nós, agricultor, hoje. A ciudade, eu creio que quem tem dúvida de como se faz, as portas da estância estão abertas para quem queira. Não importa quem seja. Se querer vir a nosso campo para ver como se faz, estamos aqui disponíveis para o que seja e a representar a nosso país. Funcionário que eu tenho mais velho tem 28 anos. Nós abrimos porta para nossos funcionários desde chico já. Quando ele está na casa de los 18, 19 anos, nós somos formadores de pessoas. Com o tempo, vinimos trabalhando e os personagens nossos traía comida de sua casa. Começamos a analisar que não estava se alimentando bem. Então, o que hicimos de um tempo para cá? Formamos um comedor. Cobramos 10 mil guaraníes por almoço. Esse é um valor simbólico para que dão valor à comida. Não é regalado. Então, se chegou ao meio-dia, sentam, comem uma comida de qualidade, top. Contratamos uma cozinheira espetacular. Temos todo o cardápio semanal de quem vão comer. Chega ao meio-dia, se estão no campo ou estão sembrando, você vai esse marmitex, todo organizado, calientito e tal. Por quê? Às vezes, se ele agricultor, se você não pensa em seu colaborador, como você vai crescer? Imaginate um trator deste grande. Se você não trata bem o colaborador, se te rompe uma peça, te paga o almoço de um mês, tranquilamente, né? Então, se nós como trabalhamos, hoje trabalhamos praticamente em família. Todos nossos funcionários são da nossa zona, são das comunidades campesinas que estão ao redor do nosso campo. A oportunidade que lhe dimos a eles, quase nadie lhe dá, porque nadie quer ensinar. O custo para ensinar é caríssimo. Para você dar uma máquina e ensinar, porque eu vou perder tempo com isso. Mas se você ensinar e lhe investir e lhe cuidar a ele, vou ter resposta ao futuro, porque tem mais um companheiro ao seu lado. Nós mesmo temos programas sociais aqui dentro da nossa estância, que todas as fechas de dia de ninho, Páscoa e Navidad, temos eventos que nós promovemos. Então, se nós nos dedicamos muito a essa parte também social. Às vezes, eu vejo que muitos miram de ali, pensam que o campo, nós produzimos, enfiamos a plata para o bolsillo e o resto que morra, né? Não, nós somos diferentes. Ajudamos nossos vizinhos, arreglamos caminho, temos investimento, ajudamos nossas comunidades. Então, essa é a ideia hoje, tem que ser prestativo, ser amigo de todos, né? Hoje minha família me basta, né? Está cá. Esses são meus homens do futuro, né? Creio que pronto, em pouco tempo, você vai vir a ser o reportagem de Aconelhos, né? Eu sempre abro a eles, que nós somos passageiros aqui, né? E creio que eles são do futuro, né?
Ou estão nos acompanhando, daqui um ano são eles que vão nascer isso e vocês vão me virar ali, ah, por minha casa tranquilita, tomando um tererê, só mirando, né? E eles trabalhando, né? Então, assim, minha família hoje é minha base, é minha vida e é tudo para mim, né? Hoje nós trabalhamos para isso, para viver bem e degustar desse trabalho, desse fruto de trabalho que nós temos hoje no campo, que é algo prazeroso que temos cá e nos dedicamos toda a vida, né? Esse é o maior regalo da vida que temos.